E aí, gente, primeiro vídeo aqui do canal. E eu queria. E aí, gente, calma aí que eu vou explicar tudo o que aconteceu. O que aconteceu? Na verdade, nem eu sei o que aconteceu, mas vamos falar. O seguinte é que fizeram uma macumba das boas pra mim, né? Porque não é possível, velho. Um belo dia, meu celular resolveu soltar a tela e parar de pegar. Até aí, tudo ok, tudo suave, né? Vou vender uns rim aqui. Uns rim não, né? Porque você só tem dois, né, filho? Você vende um, você fica. Tá bom. Um dia, né, eu compro outro celular, porque eu gravo, edito com o celular, faço tudo com o celular. Ok, né? Aí num belo dia eu tava lá com o celular da minha irmã, né? Porque eu vivi com o celular dela esses últimos 3 meses. Vi a notificação que tinha comentado no meu vídeo 3 horas atrás. Fui clicar, apareceu lá. Vídeo removido pelo usuário. Oh, calma aí, velho. O usuário sou eu. Eu não escolhi nada, não. Aí eu já saí correndo, entrei no meu canal, apareceu lá. Seu canal não tem conteúdo. Eu não. Tem conteúdo no seu cu. Não tem conteúdo. 36 vídeos, 1 ano de canal, não tem conteúdo, filho da puta. Aí saiu correndo, entrei pelo tablet, canal sem conteúdo, é um conteúdo do seu cu que tá faltando, caralho. Aí suave, né? Não, suave nada não, sumiu meus vídeos, caralho. Comecei já a ficar pálido, já queria chorar, que não sei o que lá, fiquei procurando, não achei. Aí passou 3 meses, sofrido. Então, gente, o seguinte foi esse. Meus vídeos sumiu, meu celular quebrou, eu sumi. E o vídeo foi rápido, só pra avisar que vai ter vídeo toda terça e quinta normalmente. Porque o povo já tava perguntando se eu ia parar com o canal. Não vou parar com o canal jamais. Vontade de espirrar. É que o povo tava mais desesperado que eu, perguntando se eu ia abandonar o canal. Não vou, não vou. Ô, buceta. E agora eu comprei outro celular, tô com o iPhone 6S Plus. E. Informação desnecessária, né? Mas tudo bem. O que eu ia falar? Ah, o próximo vídeo de quinta. Quinta? É quinta? Não. É quinta? Quinta, amanhã. Sai vídeo novo respondendo perguntas que eu pedi lá no Facebook. Você não tem lá no Facebook, é Kaique Martins VN 2. Um dia eu tava gravando um vídeo e abri a porta e meu pai tava sendo na porta. O que você tá fazendo? Gravando vídeo, pai. Que vídeo? Mano, eu tô muito desanimado nesse vídeo, né? Ah, mas suave, eu tô com sono. Então é isso, quebrada, falou, até o próximo vídeo. Ai, que saudade de fazer isso, cara. Ah.